Olha lá, ele vai passar por ali, ó. Meu Deus. Aí, aqui já é lá dentro do jogo, aí eu já não sei onde é. Então. Finalmente Conseguimos completar o desafio, Carolzinha. Sobrevivemos 99 noites. Carolzinha, eu quero muito fazer uma coisa. Vamos fazer uma coisa? Vamos acender essa fogueira! Pega mais. Olha aí. Pronto. E eu quero vir aqui. Evolui essa vara de pesca. Evolui. Toma! Evoluiu! Mas o tanto que eu pesquei já era pra essa barrinha tá 100%, hein? Então, né, já evoluiu. O quê? Você não tá seguindo. Ué, cadê a minha? Ah, tá aqui. Beleza. É que não queria vir. Meu Deus, Carolzinha. Bom, conseguimos completar nosso desafio, tá? Sobrevivemos 99 dias sem acender a fogueira. Definitivamente, dessa vez, conseguimos. Então, galera, gente, foram 2 horas e 24 minutos de gravação. Por favor, deixa um likezão aí. Se inscreva no canal, que inclusive estamos quase chegando a 1 milhão. E quando a gente chegar a 1 milhão, quando a gente chegar não, né? Quando estiver bem próximo de 1 milhão, irei fazer uma live de 12 horas jogando pra pegar 1 milhão de fato. Fechou? Então, galera, muito obrigado pela sua audiência. Valeu e fui! Tchau!